Vamos ao Homem que Mordeu o Cão com o Nuno Marco. Não. O Homem que Mordeu o Cão. Yeah. Uma pessoa deste episódio. Mas o que é isto? Isto era o título deste episódio, só que eu esqueci de dizer título deste episódio, mas era o título deste episódio. Não era nada. Tu título ias... deste episódio: uma pessoa em biquíni que me autoajude porque isto está quente. Bom, atenção, em Los Angeles. Queres a plástica? Em Los Angeles há uma senhora em biquíni a assaltar casas. Ok. Só na zona da parede é que isto não acontece. Assim nunca sairemos da cepa torta. Mas sim, uma jovem em biquíni amarelo e verde foi apanhada por câmaras de segurança a entrar em casas e a roubar coisas lá de dentro. Eu acho de coragem a vários níveis a assaltar casas em biquíni, porque geralmente uma pessoa assalta com a cara tapada e esta assaltante era precisamente o oposto de tapado. E depois é tramada assaltar uma casa não tendo bolsos onde meter coisas. É de coragem. Quando ela pegou nas coisas nos seus braços, foi à vida dela. A polícia está à procura e ainda não a encontrou. O que eu sei é que Bikini Bandit é um nome incrível para um criminoso e esta jovem já é conhecida assim pela imprensa. Que pinta do caraças! Bikini Bandit! Podia fazer um filme com isto. Bom, há aldrabões irresponsáveis nas mais variadas áreas profissionais, mas há uma área onde me parece haver maior pendor para a existência de aldrabões irresponsáveis, que é a área do life coaching. Eu não estou a dizer que não haja gente bem intencionada a trabalhar nessa área, mas a questão, grande parte das vezes, isto é uma opinião pessoal, está na essência dessa ocupação, porque me faz alguma confusão que alguém se autoproclame como tendo as soluções para a vida e escreva livros sobre o assunto e tente fazer com que pessoas as sigam. Eu não consigo deixar de desconfiar de pessoas que têm essas soluções, porque... Eu acho sempre que boa parte dos livros de autoajuda se chamam livros de autoajuda porque o autor encontrou uma maneira de se ajudar a ele próprio a ganhar dinheiro. Mas olha que essas pessoas não têm soluções. Essas pessoas ajudam as outras a encontrar pensar, as suas soluções. E a fazer perguntas, a questionar. Pois. O que é uma maneira de advogado do diabo. Claro que sim. Mas eu acho que não há nada mais humano e mais bonito do que pessoas com dúvidas, tentando aprender umas com as outras em vez de irem todas atrás de alguém que tem a luz. Raios, estou a soar a um autor de autoajuda. Na volta, devia escrever um livro disso. Bom, isto vem a propósito da história mais triste e hilariante ao mesmo tempo dos últimos tempos, envolvendo um life coach, um guru de autoajuda. E este é dos mais conhecidos da América. Chama-se Tony Robbins, faz seminários pagos pelo público a peso de ouro, onde ele debita a sua sabedoria sob a forma de chavões genéricos do género "liberta o teu poder interior". Ora, a questão é que Tony Robbins não se fica só pelo chavão. Quando ele diz nestes encontros com os seus seguidores, as pessoas que pagam bom dinheiro para o ver e que compram todos os livros que ele escreve, quando ele diz para essas pessoas libertarem o poder interior delas, ele quer agora que isso seja mais explícito. Então o que é que este completo idiota faz? Neste seminário que ele fez em Dallas, num centro de congressos, ele a dada altura apresentou aos seus seguidores um caminho de brasas, de carvão em brasa. Não. Precisarei de dizer mais sobre o que aconteceu. Bom, esta besta pôs um percurso de carvão em brasa à frente do seu público e disse o seguinte: disse, assim que começarem a fazer o que achavam que ia ser impossível, irão conquistar os vossos medos e a vossa vida irá melhorar. A vossa vida irá melhorar. É aquilo de que toda a gente anda atrás, as palavras mágicas. E foi assim que este idiota conseguiu convencer várias pessoas a descalçarem-se e a caminharem sobre as brasas. Resultado, centenas de pessoas com queimaduras horríveis nos pés, ambulâncias à porta do centro de congressos e caos absoluto. Queimaduras nos pés? Então, mas a coisa não ia lá com a libertação do poder interior? Não, aparentemente não. A questão é que, independentemente do poder interior, brasas serão brasas e pés serão pés. É muito difícil que alguma vez um guru de life coaching e autoajuda consiga mudar a tendência da carne e da pele humanas de grelharem quando pisam brasas. Não é calice quem quer. Isto é uma piada de estranho. Claro. Calice. Afasta-se, é incrível, logo duas músicas. Isso, o Kalinka e o Kalis. Bom, o mais incrível é que não é a primeira vez que este guru Tony Robbins faz este tipo de exercício. Há 4 anos, num outro seminário em San José, na Califórnia, 20 pessoas tiveram de ser hospitalizadas com queimaduras graves quando tentavam libertar o poder interior. E ele continua em liberdade a fazer estes seminários e a vender toneladas de livros. Quando eu o chamei há pouco de idiota, talvez eu tenha falhado o alvo. Eu acho que ele é esperto. Eu penso que a palavra idiota talvez se aplique melhor a quem paga dinheiro para pisar brasas por ele. Agora, a melhor parte: porta-vozes da empresa de Tony Robbins, porque eles já não é só um guru, aquilo já é uma companhia, porta-vozes dizem que o que aconteceu é normal
porque, e passo a citar, há sempre pessoas que sentem algum desconforto quando pisam brasas. Sério? Essas pessoas. Eu adoro esta frase. Há pessoas que sentem algum desconforto quando pisam brasas. Que tipo de gente? Nem todas, não é? Algumas até pisam brasas para refrescar os pés, mas há algumas que de facto sentem algum desconforto. Mas ele melhora a vida dos médicos que, melhora. Que vão tratar essas pessoas. E das empresas que fabricam as pomadas. Gosto do eufemismo, algum desconforto. Pés em brasas. Abraço o seu eu interior, liberte-se dos preconceitos, pise estas brasas. Está bem, senhora?